estou na Libertadores, mas estou em último lugar do Campeonato Brasileiro. Então não poderia, eu não posso, eu, meus jogadores, não podemos esquecer que no Campeonato Brasileiro descem quatro equipes. E se nós não começarmos a ter competência no Campeonato Brasileiro, nós vamos correr sérios riscos. E eles sabem disso.